Somos caris. Eu tô gostando não, que eu tô é puto. Tá acabando o mundo e só tem um litro de... Esses são caris. Não por não, que se mantém pro barão. Betada seria, bandido do gravão. E aí? Pode mandar um salve no meu canal lá no YouTube. Qual é o nome do canal? Daniel Primo. Aí o salve aí, ó, no canal aqui do blog aqui, Daniel Primo. Salve, tamo junto. Valeu. Obrigadão aí. Salve, salve pessoal. Satisfação a todos. Eu me chamo Daniel. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui neste canal. Pessoal, teve uma pessoa aqui da minha cidade que ganhou um sorteio, na verdade uma rifa, e ele foi o premiado. O cara que sorteou, né, a rifa é o Flávio Ribeiro, da The Box, bem famoso ele. E é isso, tô indo ali no posto para presenciar a entrega. Já ele chega e o pouco que eu for conseguindo filmar, eu vou filmar para vocês. Da entrega da Paraty, e o ganhador foi daqui de Correntina, Bahia. Segue o vídeo. Olha lá, rapaziada, quem tá chegando? Na BMW. Quem tá ali, rapaziada? Tá ali vindo é o Flávio Ribeiro. Os caras estão todos aqui, ó. E aí, né? Só falou da última vez, eu vim pra cá, o Golfo não veio, agora a Paraty veio. Quase que não vem, né? É, quase. Ganhador, rapaziada. Ganhador. A entrega. Esperando a Paraty chegar. E olha aqui, mano. Aí, ó. Chegou o homem. Esse aqui foi o intermediário, esse foi que ligou. Foi lá. Ele é maravilhoso. Olha lá a GoProzinha, pessoal, filmando também. Os caras tudo na filmagem. E aí ele morreu aí, tá chegando daqui a pouco. Muito feliz. Graças a Deus. Deus é maravilhoso. É assim, a única coisa que eu tenho pra falar é assim, todo mundo que joga, só ganha quem joga. Ah, se eu ganhasse na Mega Sena, mas não joga, porra. Entendeu? Não vai ganhar não. Então é o seguinte, só ganha quem joga. Se um dia você arriscar, um dia vai chegar a sua vez, um dia o seu dia de sorte, você pode comprar 10 bilhetes. Se você não tiver de sorte, você não vai ganhar, você pode comprar 100, não vai ganhar, depende da sorte. Pra ganhar, vai ganhar. Com 1 ou com 2 ou com 3, esquece. Já a Paraty chega, família. R$7 eu fiz nas correrias lá, nas pressas, aí por isso. Aí no outro você colocou menos. É, nesse aí é porque eu fiz muito correndo, faltava 4 mil. Falou, manda que não vai aceitar mais não. Aí eu fiz correndo lá, as 2 milhares que eu jogo, que é do menino e da menina, e botei essa duas. Quando é passeio não tem como. Quando é paciente, tem quantos anos? Chegou, pessoal, acabou de chegar. Olha lá. Carrinho tocando ali. Acabou de chegar o prêmio, demorou um pouquinho, mas chegou. A rapaziada tudo aqui. Show de bola. Ganhador aqui de Correntina, Bahia. Ele trabalha aqui no posto, o ganhador. Que da hora, rapaziada. Olha lá o Flávio lá em cima. Deixa eu ir ali filmar. Selva Porsche, prazer, somos caris. Eu tô gostando não, que eu tô é puto. Tá acabando o mundo e só tem um litro de rum. Palpiri, manja, whisky e cachu. Se quiser colar
moleque de um romancinho com gato. E você sobe e desce no da quebrada, bate madrugada e a gente se diverte com ouro com nada. Vamos nessa pivete que a vida é improvisada, é tipo. Só atenção, tripulação, sejam bem-vindos ao cruzeiro da Revoada. Preparem seu copo e óculos de sol, que a previsão é que talvez o tempo inunde por conta da fumaça dos moleques. Aproveitem a viagem e só tomem cuidado com o tubarão. Topei no Atlântico de bote, as 10 tem amanhã, hoje é só Juliette Chart. Final de semana, começa em Brasília, tem milhões em open bar. Aqui não tem Wi-Fi, mas nós vamos navegar. O Aquaman tá diferente, me deu a figura. Não por não, que se mantém pro barão. A metrada sereia bate junto com o gravão. Não por... No jeito do barão e um dia tô vivendo, mas ela não sabe o texto do que eu já passei. R$25, né, por causa disso. R$5 a rifa, com apenas R$5 ganhou a Paraty lotada de Eu no Atlântico de bote, pra pescar piranha, mas ela tem que ser forte. Hoje é domingo, já são 3 horas da tarde, na verdade 2h40, chegou agora há pouco. É somzão, pessoal. Vai abastecer ali, rapaziada. Olha só. MPC.
Pode mandar um salve no meu canal lá no YouTube. Qual é o nome do canal? Daniel Primo. Aí, um salve aí, ó. No canal aqui do brother aqui, Daniel Primo. Salve, tamo junto. Valeu. Obrigadão, satisfação.